Entrei. Negócio rápido. Banda larga da NET. Ah, tá. A minha é tipo NET. E tem Wi-Fi grátis? Tem Wi-Fi. Tipo, vai até onde o fio deixar, sabe? Mas tem 10 mega pra baixar vídeos? Tipo, baixar. Tipo. Ih, deu pau? Tipo, deu pau. Assine 10 mega pelo preço de 1 mega, só R$ 29,80. E ainda leve Wi-Fi grátis.